quem nos está a ver em casa é importante realçar isso tu continuas a estudar, tens 19 anos e estás no segundo ano da faculdade consegui dizer a idade, não, não, é? Não, se podia era dizer que eu estava a estudar que não é um tema assim que... <laughs> não, estou a brincar, é para é ser Não, mas é importante não deixar não. isto e, e, e... Não, é importante sabes porquê? Porque o teu exemplo é uh... para as meninos que nos me estão a ver um bem, para, para, os meninas, para as jovens da, da tua idade em que fica claramente demonstrado que é possível, se faz o que é, desenvolver as duas atividades ao mesmo e se tempo. se não terminares agora? Isso, que termino mais tarde. Não, não. Tarde. Não, não. Mas eu, eu, eu vou terminar agora. Tenho que terminar agora. <laughs> e eu pus isso na cabeça e. Mas e vais é terminar? De, é assim, é, é muito, é muito pelo que está a dizer. Não e, e para, lá para casa não tenho de terminar agora, mas tenho de o fazer. Acho que é sempre é importante, é fundamental ter... Nem é questão de ser um plano B, é o plano A. É juntamente um plano A com a carreira profissional. Portanto, eu, eu pessoalmente quero acabar agora. Porque quero, porque depois... Estás a tirar belas artes, não é? <laughs> fosse... Não é, de... no real, <risos> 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 não? estou a tirar gestão. Ah, é... Mesmo que não seja agora, façam-no, porque mais tarde... Lá está, isto é tudo o um mar de rosas agora, mas amanhã pode ser isto, nós 30 anos pode ser outra coisa, e tem a ver, tem de. Eu até posso nem seguir gestão no futuro. Até posso tirar. Mas, é uma base, mas tenho uma é. base. Pronto, exatamente.